Após o aumento na procura por testes de Covid, a Prefeitura de Goiânia amplia locais e quantidade de testes. A gente vai agora com o secretário, Giza, já para conversar, para saber como é que está essa ampliação. Ontem a gente conversou com o secretário municipal de saúde, Durval. Secretário, bom dia mais uma vez. Obrigada por atender ao nosso chamado aqui mais uma vez para a gente explicar, porque ontem a gente ainda mostrou, né? O senhor ainda falou para a gente sobre essa questão da Prefeitura estar fornecendo mais testes conforme eles vão acabando por causa da grande procura, mas a Prefeitura resolveu ampliar até os locais agora de testagem? Bom dia, Manuela. Bom dia, telespectadores da Rede Record. Sim, a testagem ampliada é uma ferramenta muito poderosa e muito importante no mapeamento dos casos, porque as tendas e esses locais de testagem, eles são para testar justamente aquelas pessoas que não estão com doença ou com pouca quantidade de sintomas. Nós chamamos de oligossintomáticos, são os assintomáticos e os oligossintomáticos. Essas pessoas, nós precisamos estar acompanhando e mapeando justamente as regiões. Como há uma procura maior e nós estamos vendo realmente uma positividade mantida num patamar mais elevado, é muito importante que nós façamos uma expansão da quantidade, mas também da territorialização dessas testagens. Então, hoje, já serão 3 pontos, com a disponibilidade de até 4.500 testes. A partir de amanhã, sexta-feira, nós já voltamos com a outra modalidade, que é o drive, ampliando também por demanda livre, com a capacidade média de mais ou menos 1.500 testes também por dia. E na segunda-feira, nós já estaremos com 6 regiões mapeadas. Nós teremos 4 tendas e 2 drives, podendo chegar até 9 mil testes realizados por dia. Então, isso é uma determinação do nosso prefeito Rogério Cruz, sempre preocupado com as medidas de flexibilização, para estar acompanhando toda a situação de transmissão e de gravidade da doença na nossa capital. O secretário, e é importante a gente chamar a atenção, porque, por exemplo, ontem eu tinha acabado de falar com o senhor aqui nessa participação, e aí a gente foi mostrar um dos pontos de testagem de ontem, que era no Parque Mutirama, e tinha gente na fila que estava buscando teste porque estava com um sintoma. Quem tem sintoma tem que ir para a unidade de saúde. Na unidade de saúde também tem teste, né? Manuela, muito importante essa sua colocação. A testagem ampliada, ela é uma ferramenta justamente para mapear esses pacientes assintomáticos ou pacientes com poucos sintomas que tiveram contato com uma pessoa positiva e precisam desse esclarecimento diagnóstico. As pessoas com sintomas, com dor de cabeça, com febre, com mal-estar, com qualquer situação de saúde, deve se deslocar a uma das unidades da prefeitura. Lembrar que todas as unidades do município, 24 horas, atenção primária, todas as unidades têm disponibilidade de testes. É realizado tanto o teste de antígeno, que fica pronto imediatamente, como também é feito a coleta de PCR para o acompanhamento de genotipagem. E aí Goiânia mostra mais uma vez sua responsabilidade. Nós já realizamos quase 500 mil testes ao longo dessa gestão e já fizemos mais de 1.500 sequenciamentos genômicos, justamente para acompanhar as mutações dos vírus. Secretário, deixa eu te fazer uma pergunta, que é uma dúvida minha como mãe de duas crianças. A partir de qual idade que esse teste pode ser realizado? Por exemplo, eu tenho uma bebezinha de 1 ano. Se eu tenho um bebê, por exemplo, que teve contato, né, com alguma pessoa que está com Covid, criança também pode fazer? O teste, ele pode ser realizado em qualquer pessoa, independente da idade. Tá. O que existe hoje é recomendações para sintomas e assintomáticos. O fato de você ter entrado em contato com uma pessoa positiva e não ter desenvolvido nenhum sintoma, não obriga que seja realizado o teste. Tá. A vigilância, ela deve acontecer sempre nas pessoas que estão sintomáticas. Já essa ferramenta de testagem ampliada, ela é uma ferramenta de mapeamento epidemiológico, ela pode ser realizada em qualquer um. Mas lembrar que uma criancinha muito pequenininha, sem sintomas, ser submetido a um teste que tem um grau de invasibilidade, que é a coleta do suave, que é o suave nasal, pode ser muitas vezes desnecessário. Então, casos peculiares precisam ser avaliados, mas qualquer pessoa pode sim ser submetida ao teste.
Secretário, só para a gente finalizar, ontem a gente falou sobre a questão da máscara, né? O secretário ainda falou que o que eles mais avaliam em relação, apesar do aumento dos casos de Covid, de não voltar novamente à recomendação para o uso de máscara, é o fato da vacinação estar ampliando, né? Estar com um número relativamente positivo, apesar de muita gente ainda não ter procurado, principalmente a segunda e dose de reforço. Mas, secretário, por exemplo, esse fim de semana teremos um grande evento em Goiânia, uma aglomeração muito grande de pessoas. Qualquer pessoa que teve contato com quem teve Covid ou que esteja com qualquer sintoma, o ideal é não ir, ou se for, vai de máscara, né? Essa recomendação de você não estar frequentando ambientes públicos de maiores aglomerações com qualquer sintoma relacionado a condições gripais ou então sintomas como a coriza, espirro, tosse, ela se mantém. A máscara é um dispositivo eficaz para proteção, principalmente nesse momento, daquelas pessoas imunossuprimidas que estão sob tratamento de câncer, os idosos. Mas sobre a vacina, é muito importante nós chamarmos a população à responsabilidade. Nós precisamos da terceira dose. A terceira dose, que é a dose de reforço, ela está aí disponível para toda a população. Hoje, Goiânia já tem 85% da população vacinável com 85% de vacina da primeira dose, já passa de 80% a segunda dose, mas ainda nós temos somente 650 mil pessoas com dose de reforço. Então, é muito importante que a dose de reforço seja feita. Então, aproveita para atualizar o seu cartão de vacinação. Todas as salas de vacinação do município têm a vacina disponível, todas as vacinas. E lembrar que existe a van que circula pela cidade. Através do site, das redes sociais da prefeitura, você pode saber aonde a van vai estar mais próxima de você para você poder tomar a sua terceira dose ou a segunda dose. Não deixe a sua dose atrasada. Obrigada, secretário, pela participação, pelos esclarecimentos aqui para a gente, mais uma vez aqui no Goiás no Ar.